Foi no nu, por quê? Foi no nu. Porque eu precisava de um pouquinho mais de dano AP no time. Eu levanto fácil pros outros. E. Mas Nave Cruzeiro é uma boa contra essa bot lane. Ah, tô jogando contra. Só que ele tá de Renekton. Não tá de EZ. E aí, como é que fica? Só que infelizmente eu tenho uma Lux suporte, né? De eletrocutar. Ou seja, não é suporte, né? É um mago no bot. O fato de ter a Braça Cintilante tão cedo é tão bom, velho. E você não precisa fazer um novo item com a Braça, você pode fazer Sanfari, entendeu? E lá, como lá tem muito, tem muita vida, com esse Urgot e com esse. E com esse Renekton, eu vou fazer o novo item. Ele me dá armadura também. Nossa, o novo item tá muito bom na jungle. Não sei se o Lee Sin tá aqui pra roubar, tá? Então vou tentar smitar certinho. Como assim, Laposa? Roubar tão cedo, roubar tão cedo. Stream é isso, velho. Stream é achar que os caras estão sempre te invadindo. Sempre de olho no seu mapa. Não tô acusando não, mas eu tenho que jogar assim, tá ligado? Sempre levando o objetivo, o campo, pro outro lado do mapa. Ah, acelerou bastante o negócio do nuvem. Não pegou visão aqui. Tentar dar um counter gank ali no meio. Não conseguiu, né? É, não me afunda não, Laposa. É a maldição, né? Não me afunda não. Tá virando, né? Tem pedra aqui. Pois tem galinha pra roubar. Já que ele tá lá embaixo. Também não tem galinha. PS mid. Cara, tu não tinha. Tu não tinha tirado o flash dele, doido. Eu pensei dar o counter naquele dali. Eu acho que ele sim fez merda, tá? Tadinho. Embora eu faça muita vida pro Nunu, eu vou fazer a build das duas Sunfires, né? Opa! Oliveira, obrigado pelos bits. Pelo superchat, na verdade. E por que tá aparecendo em dólar, só Deus sabe. Não me afunda, não. Devia estar sendo campada, né, velho? Mas vou pegar alto pra ela. Eu vou soltar alto pra ela, pra ver se eu consigo recuperar ela um pouco pro jogo. Ela não tá jogando mal, ela só tá sendo campada. Não tô tendo um setup bom pra gankar.
Pera aí, pai. Vamos nesse daqui, pô. Será que ele tá vindo pra cá? Pega aí, pô. Só quero que você pegue o gold. Pra ver se recupera um pouco. Meu Deus do céu, que aço bom, velho. Que aço bom, velho. Que aço bom. Tá jogando muito bem esse aço. Para deixar esse Urgot tão grande. Bom, eu posso fazer as duas brasas, tá, gente? Não buga. Dá pra fazer, não é que nem Força da Trindade. E eu não tenho tanto dano assim pra bater neles. Recuperei um pouco da minha Riven. Já tá com o mesmo nível do Renekton. Mesmo gol do Renekton. Vou farmar um pouco e esquecer esse Yasuo pra não me tiltar. Velho, quantas vezes ele já foi solado por esse cara? É. Emoção, né? Aí tem um René aqui. O bot tá enorme. Eu tiltei. Tiltei. Agora eu tiltei. Tô com fome. Tô vendo o Yasuo que me bushitou no jogo. E eu tô fazendo merda. O que é que eu faço agora? Esqueço isso, ou afundo o jogo. Ou eu esqueço isso, ou eu afundo o jogo. Nossa senhora. E eu esqueci completamente, agora tem que segurar o ult do Nunu. Fechei minha segunda Sunfire. Como assim minha segunda Sunfire, Laposa? Vai morrer, né, Yasuo? Se ele acerta seu ultimate em você, você morre, Yasuo. Só isso. Não, eu tô experimentando a build. O certo nessa build aqui era fazer a Armor Sentinel. Mas eu tô experimentando. A ideia é ser um laboratório. Eles estão muito na nossa frente, né? Tem que lutar por aquele dragão, não por esse arauto.
Ok, garantimos Dragon. Tô fazendo front lane. E é isso, pô. Por que tu fidaste tanto, Yasuo? Por que fidaste tanto? Não, culpa não é da Riven não, pai. Pelo menos garantimos mais um objetivo. Eles não vão estacar armadura. E Dragão na Montanha subiu um pouquinho de prioridade. Não pra primeiro Dragon, mas subiu sim um pouquinho de prioridade. Rivar um Dragão da Montanha hoje com tanto atributo de resistência é complicado. Oh, desculpa interromper esse vídeo, mas por que você não deixa aquele like aí pra ajudar nós? Deixa like e comentar, principalmente no meio do vídeo, ajuda demais. Desculpa ter interrompido, pode voltar pro vídeo. É nóis! Peguei o Yasuo 012 agora. Não entendo por que esse campeão em específico feda tanto. Porque ele é um campeão maneiro, pô. É um campeão difícil de jogar. Mas vai ter que tomar cuidado pra não levar um ult do bot, né? Não dá pra fazer Baron, infelizmente. Mas o EZ leva top, pelo menos, né? E agora fazer Torn Mail depois de fazer esse Double Sunfire é muito mais interessante, porque Torn Mail agora tá escalando com... com vida, né? Opa, pega esse red não. Só pra entregar pro adversário. Já pro Ezeu, ele tá jogando bem. Claro que foi ele que morreu, né? Vai, Zé. Se você for pra cá, eles fazem isso daqui, Zé. A gente depende muito do EZ nesse jogo. O EZ e da Lux, né? Ah, tem que tomar cuidado só nos... Ah, não. O Lee Sin morreu. O Lee Sin vacilou demais, mano. E agora... eu posso fazer... não acho aquele item com tão pouca arma. Eu vou confiar no item. Não, vou de defunto mesmo. Não acho que aquele item só com um item de armadura funciona. Ah, eu tenho outro, na verdade. É, eu podia ter ido. Pode forçar uma luta aqui, né?
Claro que o Yasuo morreu antes, né, velho? O cara tá afundando demais, mas sim. O Baron serviu pra destacar o Dragão da Montanha. Não é ruim. A gente podia ter feito uma luta melhor? Podia. Eu garanti o Dragon. Perfeito. Se a gente não perder T3 aqui, e a gente tem buff pra não perder... Que build é essa do Yasuo ou Lapo? Quer nem ver. Quero nem ver. Nossa. E o Yasuo jogou o nosso Baron no lixo, né? Quer dizer, no lixo não, porque a gente ainda pegou... A gente ainda pegou... Tá acontecendo mesmo. A gente ainda pegou o Dragon, mas podia ter sido bem melhor que isso. Se o EZ morreu, acabou. Meu Deus do céu, time. Então, a gente tinha total condições de lutar por esse Baron, velho. Total condições. Agora é esperar o Baron acabar, né? Fazer nenhuma loucura, tentar ver se a Lux faz milagre. Alguém bate no Urgot, pelo amor de Deus! Nice! No dia que a Riven consegue segurar aquilo, pelo menos. Agora eu estou gigantesco, time. Agora eu tô muito tanque. A gente tá sem o EZ pra luta, mas eles estão com menos dois. Tomar cuidado com o possível TP do Lee Sin. Vai sim. E um Nunu. Mas vai, viu? Só vem comigo, pai. Vem comigo. Bora! Hora do show, porra! Thank you.
Porque as cenas ainda pensam que isso dá dano em... Que o Ultimate dá dano em Minion, pô. Não dá, pai. Só dá dano em player. Não adianta tentar roubar com o Ultimate da cena. Você só tá perdendo o recurso. Espera o EZ, pai. Espera o EZ, espera abrir e vem puxar. Espera abrir e vem puxar, só isso. Se eles startarem, pior pra eles. Ganha o jogo na inteligência. Tem Baron ainda, calmou, pronto. Só bate nisso, Lux. Só deixa os meninos puxarem. Já tô fazendo tudo. Velho, não tilta quando tem. Vocês viram no início do jogo como eu joguei que nem um bot. Por quê? Porque o Yasuo me tiltou esse desgraçado. Ele tava 5-10, eu tava puto da vida já. O que é que eu falo? Eu falo pra mim mesmo. Ou eu tilto e vou jogar que nem um bot, que nem ele. Ou eu recupero o jogo e tento jogar pro objetivo. Ou eu recupero minha mente, ou esse Yasuo não só se afunda, como me afunda. Então eu procuro um jogador que esteja jogando bem, no caso era o EZ. Não culpa a Riven, porque eu vi que ela estava sendo campada e eu não estava fazendo muita coisa para parar isso. Foco no objetivo para tentar ganhar a partida e ganho a partida na inteligência. Porque jogador de Yasuo, ele adora querer jogar no micro, pulando, indo para o lado, para o outro. Jogador de tanque ganha o jogo na inteligência. Protegendo sua backline, virando, não tentando fazer uma frontlane burra, como teve inclusive no vídeo aí de Leona. Passada que um outro Leona tava fazendo a mesma coisa. Joga pra proteger quem vai te carregar no dano. Tanque faz front, tanque não joga sozinho. Tanque ajuda quem merece ser ajudado. Esse Yasuo ou deixava ele me tiltar e perdia o jogo, ou focava em quem tava querendo ganhar no jogo e vencia. Foi o que a gente fez. Muito obrigado por ter assistido esse vídeo. Não se inscreva no canal, ativar o sininho e deixar aquele like. Também considere se tornar membro, me ajuda demais. Muito obrigado, até a próxima. Só no finalzinho aqui, sei que eu dei tchau, mas olha quem foi o MVP. Nossa, pai. Tá muito bom.